A nossa querida Sônia Campos, do PDT, ela obteve 45,5% dos votos válidos. Olha que beleza. Como a Xixá tem menos de 200 mil eleitores, a eleição municipal não tem segundo turno. A prefeita Maria Sônia Oliveira Campos é casada, tem ensino superior completo. Prefeito, seja bem-vinda à Hora D. Um bom dia para a senhora. Bom dia Sérgio Murilo, bom dia a toda a equipe do programa, bom dia Xixá, bom dia Maranhão, bom dia a todas as mulheres. Por isso que, justamente sobre isso que, vem a nossa primeira pergunta. A prefeita Sônia Campos, como é ser prefeita mulher nos dias de hoje aqui no estado do Maranhão? Ser prefeita mulher nos dias de hoje no Maranhão, na época em que eu decidi ser política, era muito difícil. A mulher não tinha o espaço. A mulher tinha que provar sua competência. Ela tinha que ser persistente, ser resiliente, porque senão não teríamos espaço. E agora, hoje, a gente já vê vários espaços conquistados pela mulher. Hoje nós temos mulheres no Senado, temos na Assembleia, nas câmaras, prefeitas, governadoras, já tivemos até uma presidente. Então as mulheres ocupam hoje os espaços. Com certeza. Merecedora. Mas a senhora acha que deveria, assim, a presença da mulher ser bem mais atuante do que ainda é hoje? A mulher precisa conquistar mais espaço. A mulher tem que acreditar na capacidade dela. A mulher, ela sabe que é competente. E que não existe diferença hoje no trabalho da mulher e do homem. Hoje, a mulher não precisa mostrar para o homem que ela é melhor do que o homem. O que ela quer, na verdade, é ser igual no trabalho e nos salários que nós recebemos. Ah, o que é para a senhora ser prefeita, ser esposa e ser mãe? É uma tarefa árdua se dividida em três, assim, ou até mais vezes. Olha, quando eu decidi entrar na política, é porque eu vi que lá no meu município, que eu nasci e me criei lá e moro lá, eu vi que eu era o caminho, a luz para melhorar a qualidade de vida, a minha qualidade de vida, da minha família e dos meus amigos que nasceram e cresceram comigo e do meu povo de Axixá. Prefeita, quais são as principais conquistas, eu poderia dizer, dos mandatos da senhora à frente da prefeitura de Axixá? O que a senhora pôde conceder ao povo do seu município? A minha maior conquista? As maiores, mais de uma. Foram muitas conquistas. Quando eu assumi a prefeitura, eu estava numa crise, o município tinha uma crise na educação, na saúde e na infraestrutura. E hoje eu tenho orgulho de dizer que nós somos os melhores na educação, ter uma saúde de qualidade e uma infraestrutura. E hoje eu quero dizer a todas as mulheres que a gente pode, principalmente quando se concilia mulher, dona de casa, mãe, esposa e política. Quando eu comecei minha vida política, eu tive, respondendo a sua questão anterior, eu tive muita dificuldade. Por quê? Os meus filhos eram pequenos, Arthur e Leonardo. Mas eu tive o apoio muito importante da minha família e do meu ex-marido, que quando nós decidimos nos unirmos e eu constituí a família, porque nós na época as mulheres eram preparadas para casar e constituir família. Isso. E eu tive sorte de ter encontrado uma pessoa que já era amigo da família e que já conhecia a minha causa, a minha luta, eu ficava inquieta, porque eu queria fazer algo pelo meu município. E ele abraçou essa causa. Foi um excelente pai, me ajudou a dar uma grande educação para os meus filhos. O meu ex-marido, ele é um grande pai. E hoje é um companheiro do grupo político, porque ele também é político. Ele gosta da cultura, ele gosta de constituir muitos amigos na nossa cidade. E eu só tenho a agradecer a Deus por me dar um presente desse e ter o resultado que eu tenho hoje, tanto na política, como mãe, como ex-esposa, como amigos, e principalmente, que eu me orgulho muito de dizer que eu sou a Xixaense, que eu sou mãe
e sou companheira do meu povo e da minha gente. O município vai fazer alguma comemoração especial para o Dia das Mães? Ah, vai. Vai ser amanhã. Vamos fazer uma grande festa para as mães. As mães, todos os anos nós fazemos festa, mas este ano nós vamos fazer uma mais especial, para que todas elas, vamos fazer lá no sítio, em Burgos, estamos fazendo, preparando tudo, e aproveitar aqui para desejar a todas as mulheres, todas as mães, um feliz Dia das Mães. Prefeita, a senhora pretende ainda, qual é o objetivo da senhora até o final do seu mandato? A senhora falou que já teve muitas conquistas na área de educação, saúde, infraestrutura, mas sempre tem aquela coisa assim que, está faltando eu conquistar isso aqui, vou esperar até o final, eu vou conseguir, até o final do meu mandato eu vou conseguir. Pronto. A gente tem muitas conquistas. Nós construímos muitas unidades de saúde, muitas escolas, como falei. Eu interliguei todos os povoados de Axixá à sede de Axixá. Eu quero continuar sendo a melhor educação do Maranhão, que já somos a segunda. Opa. E somos proeficientes, os melhores em leitura e matemática. Mas quero, assim, continuar o meu último mandato, que é agora. Estou muito bem, eu estou me sentindo muito bem, trabalhando, tendo uma vida do jeito que Deus me ofereceu, como lhe digo. Desde 2018 eu caminho só como política. Eu tenho, como lhe disse, um dever e uma obrigação de fazer um governo até o final exemplar, inspirador. Porque hoje eu me considero inspiradora das meninas, das mulheres da minha cidade. Mas, sabe, eu tenho um polo hoje da educação, porque eu acredito, Sérgio, que a educação é um ponto fundamental da vida de cada pessoa, com certeza, de cada município, de cada cidadão. Todos têm direito à educação. E o prefeito, a prefeita, tem a obrigação de cuidar disso. Mas eu tenho o maior desejo de fazer ainda no meu município. Apesar de investir na educação, de ter um polo, ter praças bonitas, ter água, ter as coisas que um cidadão precisa. Mas eu vou lutar para até o final deste governo, nós conseguimos fazer a beira-rio da cidade de Axixá. Fazer então, a estrutura toda lá. A estrutura toda. Isso é um desejo nosso e nós vamos continuar sendo a melhor na educação e na infraestrutura e preparar um lazer para todos os axixaenses. E para os turistas também, e né? Turistas, que a cidade de Axixá já é uma cidade turística. Turístico, maravilhoso. Ele tem um turismo religioso muito, muito grande. Axixá tem natureza, tem coisas boas. A natureza foi gentil com Axixá. É muito gentil. Acredito que cada município teve o seu ganho, com de Deus. E o que eu quero dizer é isso, nós vamos continuar trabalhando como se fosse, todos os dias, como a gente vai continuar aí para sempre. Como se fosse o primeiro dia. Como se fosse o primeiro dia. Mas a gente tem cada dia vontade de trabalhar mais por Axixá. Prefeito, nós tivemos, olha pessoal, eu tenho o prazer de receber, a honra de receber a prefeita Sônia Campos, a prefeita do município de Axixá, viu? Prefeita, nós sabemos que houve uma mudança no governo federal, houve a mudança do governo do estado também, e nós sabemos que os municípios são diretamente atingidos por causa das parcerias na área da saúde, na área da educação, tal. O posicionamento do município de Axixá com relação ao governo estadual, com relação ao governo federal, continuam os trabalhos, continua a mesma coisa, as parcerias são mantidas? Olha, eu votei no governador Brandão e votei no presidente Lula. Nós continuamos as parcerias do governo anterior do Flávio Dino. E esperamos, como falei, até o final do nosso governo, fazer o balneário. É um compromisso que o governador Brandão fez com o nosso município, bacana, depois de eleito. Que a gente teve a honra de recebê-lo lá justamente em Burgos, o lugar onde eu nasci, onde vai ser a festa em homenagem a todas as mães. Bacana, bom demais. Eu estou acreditando muito que vamos fazer tudo isso. E com o governo federal também estão mantidos as parcerias da educação, eu saúde. Acredito que o governo vai continuar essas parcerias na educação.
A gente está atravessando dias difíceis, né? Que a gente precisa mesmo já começar a governar firme. E nós, prefeitos, precisamos muito, principalmente em nome da nossa região, que é uma região de pequena, que não tem a sobrevivência mesmo, é só o que vem do ICMS, o que vem do governo federal. Mas a gente espera que novos tempos estão chegando e que os ventos fortes vão começar a soprar lá em Axixá. Com certeza. A senhora falou os prefeitos, eu lembrei logo da FAMEN. Sim. Né? Axixá é uma prefeitura presente na Federação dos Municípios Maranhenses. Sim, a gente acredita muito na nossa instituição. Eu sempre prestigiei, eu sempre valorizei a nossa instituição e cada dia mais nós temos que fortalecer a instituição que defende nós prefeitos, que defende o município, a municipalidade. Prefeita Sônia Campos, prefeita do município de Axixá, eu vou dar aí à senhora um minuto para a senhora mandar a sua mensagem para os seus munícipes, para a população de Axixá e de todo o Maranhão. Fique à vontade. Eu primeiro quero agradecer, Sérgio Murilo, a oportunidade de estar aqui. Eu como mãe, temos domingo, o dia das mães, e eu sou mãe, e represento muitas mães. Verdade. Eu sempre quis ser mãe do povo de Axixá. Eu quero desejar a todas as mães um feliz dia das mães. Eu quero dizer para as mulheres que a gente precisa, não podemos desistir do que nós acreditamos, que nós precisamos batalhar, buscar o nosso espaço, cada dia mais. A mulher, ela tem o poder de decisão, ela é persistente e quero desejar a todas elas, nós mulheres, sucesso. Eu, particularmente, estou vivendo um período muito bom da minha vida. Oh, que bom. Liberdade e vontade cada dia mais de trabalhar, de cuidar do meu povo, cuidar das mães axixaenses, dar carinho e ao meu povo. E dizer, eu quero deixar um recado aqui para as mães que precisa cuidar dos seus filhos. Não desistir da educação dos seus filhos. Não desistir de lutar pelo seu direito, de lutar pela qualidade de vida para os seus filhos. E dizer também para os filhos, cuidar da sua mãe, prestigiar suas mães. E nunca deixar de obedecer, porque a mãe hoje tem um inimigo que não sabe o que é que está do lado de fora da sua casa. Então, mães, vamos ter mais cuidado com os filhos de vocês. Eu já tenho, já sei o resultado dos meus. Eu tenho Arthur e Leonardo, sou grata ao Assis, os pais dos meus filhos, que me ajudaram muito, que me ajudou muito na educação. Hoje nós temos Leonardo formado em Direito. Opa. Nós temos Arthur, que é formado em Engenharia e está cursando o curso de Medicina. Amém. Então eu sou uma ex-esposa e uma mãe e uma irmã e feliz. Eu estou vivendo uma fase muito bonita da minha vida, Sérgio Murilo. Graças a Deus. Estou em paz com o meu povo. Eu peço para Deus que Ele sempre ilumine meu caminho, o caminho dos axixaenses. O que, na verdade, eu desejo para o meu povo é muita coragem, muita determinação. Eu sempre acreditei que a juventude, ela é capaz de chegar onde chegar, mas precisa de pulso forte em casa dos seus pais e da prefeita. No caso, eu, Sônia Campos, o que eu mais desejo no meu município e que eu mais luto é por uma boa educação, uma boa saúde, infraestrutura, paz e segurança. E o São João? Rapaz, São João e Axixá é muito bom. Olha como é Axixá. Axixá é ele é rico em cultura. Eu sei disso. Axixá, a cultura corre na veia da gente. Então agora, todo mês tem festa praticamente em Axixá. Terminou o período santo, agora entra dia das mães, já estamos trabalhando para o São João. Termina o São João, já é o aniversário da cidade. Aí termina o aniversário da cidade, já é Natal. Já é Natal. Termina Natal, já é Ano Novo. E assim tu começa de novo com carnaval e é festa de mãe. E é muito. E o nosso município, Axixá, ele gosta. É um povo trabalhador e um povo festeiro.
E exporta essa cultura maravilhosa para o estado inteiro e para o Brasil. Nós temos a honra de ter dentro de Axixá dois grupos folclóricos de Bumba Meu Boi, muito bom, que é o nosso, que é, o, é, é aquele que representa a todos nós, que é o Boi de Axixá, e representa a nossa cidade, representa o Maranhão. E temos também o Boi da Mocidade Axixaense, que é também um grupo muito bonito, folclórico, é axixaense, mas também temos tantas outras brincadeiras, cacuriá, tambor de crioula, tambor de mina. Olha aí. Jornada, que é a festa de São Gonçalo. Olha, vamos comédia, trazer esse povo para cá para encontrar. Comédia. Aqui. Então, é uma cultura muito, muito rica e é feita lá. Olha, nós temos excelentes compositores. O saudoso Donato Alves. Nós temos o Manequinho ainda vivo. Nós temos o Gilvan, que ele é rosarense, mas mora em Axixá. Então, nós temos uma riqueza cultural muito forte. É verdade. E Axixá foi muito, a região do Munir foi muito abençoada. Deus colocou cada um a sua parte, viu? Para ti eu te dou isso, para ti te dou isso, daquilo ali. E, gente, eu sou fã de você, Sérgio Murilo. Obrigado, prefeito. Eu quero agradecer, viu? Meu povo. Eu quero agradecer a senhora pela disponibilidade, a senhora estar aqui conosco nesta manhã de quinta-feira e convidar a senhora a voltar outras vezes aqui conosco aqui. Cuide bem do meu irmão Getúlio, viu? Por favor, pelo amor de Deus. Getúlio é o conselheiro. Getúlio, isso é um grande homem. Isso é uma autarquia. Através do meu irmão Getúlio, quero mandar um abraço especial a todos da loja Independências número 1. Não é isso aí, meu irmão Getúlio? Todos lá. Reunião até terças-feiras, no horário regimental, os irmãos sabem o que eu estou falando. Viu? Então, meu irmão Getúlio, um abraço para você também. Viu? Fique com Deus, que o grande arquiteto do universo te abençoe. E feliz Dia das Mães. Não existe ex-mãe, assim como não existe ex-filho. É verdade. Cuide bem da sua mãe. Ame seu filho. Tá aí. Prefeita Sônia Campos, prefeita do município de Axixá.